Salve galera, Guia Oficial trazendo mais um vídeo para você. Eita, hoje é dia 10, meu parceiro. Sete e meia da manhã, olha que maravilha. Dia 10 de abril de 2024. Olha que maravilha, né? Olha só, ó o céu, tá limpo, né? Lindo demais, galera. Olha pra aí que maravilha. Essa é a praia de Boa Viagem, Recife, Pernambuco. Muito lindo, né? Olha só. O sol hoje tá lindo no Recife. Olha o mar. Promete, hein? Nosso Recife é lindo demais, galera. Tem dia que parece assustar aqui nessas pedras, né? Você ter cansado de... Ou seja, melhor, você ter visto, né? A gente gravar vídeo por aqui, ó. Olha a escada, né? A gente mostra tanto ela aí, né? Deixa eu subir mais um pouquinho aqui. Aqui é a Avenida Boa Viagem, né? A gente mostra tanto essa parte por aqui. Ali é a pracinha de Boa Viagem ali. E aqui é o calçadão e o pessoal caminhando. É, galera, nosso Recife é lindo demais. E aqui, né, você vai vendo que sempre a gente tá trazendo vídeo por aqui, né? E essa é as imagens que a gente fica trazendo aqui para você diretamente da praia de Boa Viagem, Recife, Pernambuco, né? E hoje amanheceu assim, né? No Recife, lindo demais. Solzão maravilhoso ali, ó. Eita, e esse marzão de meu Deus aí, proporcionando tudo, toda essa maravilha pra gente aí. Olha só, né? Cedo da manhã, pessoal caminhando por aí, muito lindo, né? A maré tá baixando. É, tem gente que gosta de caminhar, né? Tem gente que gosta de caminhar no calçadão, já tem gente que gosta de caminhar na areia. Venho aqui agradecer a todos meus inscritos aí, né? Os novos que estão chegando aí. Obrigado por cada comentário, né? Que você deixa aqui nos nossos vídeos aqui. Obrigado pela parceria. Obrigado, Serginho. Obrigado, Rio Grande do Norte. Obrigado, Fortaleza, né? Obrigado, Ceará. Obrigado, Recife. Obrigado, Jaboatão. Obrigado, São Paulo, Rio de Janeiro. Mato Grosso do Sul. É. Pessoal de Londrina, no Paraná, também tá sempre comentando por aqui. Um abraço pra Fátima, um abraço também pra a minha amiga Fátima Felipe, né? Quero mandar um abraço pra todo mundo em Guarulhos, São Paulo, né? A todo mundo que tá ligadinho aí, são tanta gente que agora a gente não lembra. Aí as maravilhas aí, de Boa Viagem. Top, né, galera? Essa é a praia de Boa Viagem, Recife, Pernambuco, Brasil. Olha que maravilha, né? Essa é a praia de Boa Viagem, galera. A praia mais desejada do mundo. Sempre quem vem ao Recife, quer passar por aqui e quer ficar um pouquinho na praia de Boa Viagem, por mais que seja pouquinho, mas quer parar em Boa Viagem, quer ficar por aqui. Olha o sol ali. Lindo demais.
Esse é o nosso Recife, a gente está sempre trazendo atualização, né? Você vê que a gente vai trazendo todas as novidades aqui, maré baixa, maré alta. Eu estou sempre informando você, mostrando aqui as belezas e a natureza da praia de Boa Viagem para você, da região metropolitana do Recife. Litoral Sul, Litoral Norte, eu estou sempre atualizando aqui. Vídeo novo para você, né? Para você ficar informado aí, a programar a sua viagem, os dias que você está vindo para o Recife, né? Conhecer as melhores praias, por exemplo, Porto de Galinha, Itamaracá, né? As praias do Cabo de Santo Agostinho, as praias de Olinda, as praias de Igaraçu, né? É, as praias de Paulista também, né? As praias muito lindas. As praias de Ipojuca também, né? Tem muita praia. Praia de Suape também. É, tem muita praia aqui para você visitar. Tem muito lugar legal para você visitar aqui no nosso Recife. Nosso Recife é lindo demais. É, posso até dizer que eu amo o meu Recife, né, galera? Porque a gente, pernambucano, brasileiro, tem que puxar a sardinha pro nosso lado, né? Ah, é feito o Reginaldo Rossi falava. Eu sou recifense, eu tenho que puxar a sardinha pro meu lado, é isso aí. Olha que lindo, até lá na frente vai se estendendo por ali, né? Muito lindo, o pessoal caminhando na areia, caminhando também ali no calçadão por ali. Ali é a Avenida Boa Viagem, ali é o edifício Castelinho ali, aquelas duas torres ali. É, galera. E aqui o sol tá queimando aqui, olha só. Nem no sol chega a estar refletindo na água aí, galera. Olha só que maravilha, né? O sol chega a estar refletindo na água do mar ali. Olha que maravilha, né? Lindo demais, velho. Veja só, né? A gente tem tanto do registro aqui nessa praia, né? Diferenciado, maré baixa, maré alta. E aí você vai vendo que cada vez, né, que a gente, no caso, cada vez que eu venho mostrar aqui, você vê que é completamente diferente. Um dia tem movimento, um dia a maré tá bem baixinha, virou sertão. Um dia a maré tá cheia demais, batendo ali no calçadão, né? Então você vai vendo que o nosso Recife não é uma coisa só, né? Aqui você tem desejo de ver a maré alta, você vê. Aqui no Recife você tem o desejo de ver a maré baixa. Baixa demais, você vê. Aqui no Recife você quer ver um dia ensolarado. Aqui está o sol para você ver, né? Dia de chuva. Você quer saber como é que é dia de chuva aqui no Recife? Você aproveita. O segundo dia já não é mais de chuva, já é de sol. É, o nosso Recife é lindo demais, é maravilhoso, rapaz. No dia que chove, no outro dia é sol. No dia que é sol, no outro dia é chuva. Esse é o Nordeste brasileiro, né? Recife, Pernambuco, Brasil. Maravilhoso demais. E essa riqueza todinha aqui, eu caminhando por aqui com você. Isso é lindo demais, isso é prazeroso. Já enxergo adiante que o pessoal está caminhando lá no ponto mais movimentado por ali, que é as piscinas naturais. E você vê que no registro que a gente faz por aqui, sempre a maré alta bate por ali. E hoje, né, nessa manhã, aí você vê a maré como é que está por aqui, o solzão desse jeito refletindo na água ali, ó. Muito top, né, galera? Legal demais. E essas imagens maravilhosas aí, em alta definição aqui, diretamente da Praia de Boa Viagem, Recife, Pernambuco, Brasil. Diretamente ao seu coração, fica nas imaginações aí. Você que saiu daqui do Recife, tá viajando, tá em outro país, outro estado aí, sinta-se abraçado aqui no canal Guia Oficial, né? Vai curtindo a maravilha, se inscreve no canal, deixa o like, né? Deixa o like aí para você não perder as oportunidades de vídeo que a gente sempre tá trazendo para cá pro canal. Atualizando sempre você que saiu, viajou, foi a trabalho para outro estado, outro país aí, né? Muito obrigado pelo carinho, se inscreve no canal.
Hoje é quarta-feira, dia 10. Aí você vai vendo a movimentação na Cinha de Boa Viagem ali. E aqui é o calçadão. E ali é o mar. Lindo demais, né? Aos final de semana, você vê a Avenida Boa Viagem bem, né, bem calma, né? Mas no meio de semana, a Avenida Boa Viagem é bem movimentado, assim como vocês estão vendo aí no vídeo, galera. E aqui tá eu, guia oficial, sempre atualizando aqui das praias, né? Essa maravilha que você tá vendo aqui, esse solzão, né? Esse contraste. Olha só, que lindo o céu tá ali atrás, né? Maravilha demais, né? Lindo demais, essa é a praia de Boa Viagem, meu parceiro. Recife, Pernambuco, Brasil. Com essas imagens vou me despedindo de você. Deixa o like, se inscreve no canal, beleza? Até o próximo vídeo. Obrigado pela sua audiência, você tirar um tempinho aí do seu, né, do seu dia, das suas férias, do seu descanso aí, para assistir o vídeo do Guia Oficial. Muito obrigado pelo carinho, fiquem todos com Deus. Tchau, obrigado. Deixa o like, se inscreve no canal, meu parceiro. Valeu. Até o próximo vídeo.